Muito bem, segunda-feira, tá no ar o Arena Alterosa. Muito bom dia para você. Bora falar de esporte a partir de agora. A gente vai junto até 11h30 e estamos ao vivo pela TV Alterosa. Se você tá na internet, você pode conectar com a gente também no Facebook do Arena Alterosa, que é o facebook.com/arenaalterosajf. No programa de hoje, tudo sobre a quarta rodada do Campeonato Mineiro. Tupinambás e Cruzeiro se enfrentaram em Juiz de Fora. A Raposa levou o melhor, Tupinambás segue sem pontuar na competição. Tombense arrancou um empate do Atlético Mineiro. E vamos falar também da Superliga B. O JF Vôlei acabou sendo derrotado na segunda rodada também da competição. E para comentar sobre tudo isso e muito mais, estou aqui com o Luiz Marmendes. Está tudo bem com você? Muito bom dia. Bom dia, Fernando. Bom dia você ligado no Arena Alterosa. Tudo bom, cara? Tudo certo. Vamos começar falando de Campeonato Carioca também. Além disso, teve clássico no Campeonato Paulista. A gente vai mostrar também para você. Mas vamos lá falar de Botafogo e Vasco da Gama? O meu Vasco já tá eliminado, né? Sem chance. É. Saiu. O Fogão venceu o Vasco da Gama num jogo muito bom, viu, pelo Campeonato Carioca. Fazia tempo que no Carioca, pelo menos nessa primeira fase de Taça Guanabara, a gente não viu um jogo bom assim. E o Botafogo venceu o Vasco pelo placar de 1-0. O Vasco jogou com um time misturado, com a garotada, alguns titulares, mas deu muito trabalho pro Botafogo. Vamos ver o gol do jogo? Vamos ver aí no lance do Botafogo. No finalzinho do segundo tempo, a gente tá vendo os melhores momentos. Sim. Vasco da Gama, ó, metendo bola na trave, jogada do Ribamar. Esse moleque aí que chutou essa bola na trave joga muito. Joga muita bola. Deu muito sufoco pro Botafogo. E no finalzinho, ó, Fogão também de falta, bola parada, bola na trave. E quem fez o gol do Botafogo, o gol da vitória, foi o Igor Cássio. Ó, Alex Santana quase marcou. E o Igor Cássio deu a vitória pro Botafogo, que... Olha o gol aí. Chute, Lucão defendeu, a bola volta no Igor Cássio de peito, faz 1-0 pro Botafogo. Com esse resultado, o Vasco não tem chance mais de classificar para a semifinal da Taça Guanabara. Já o Botafogo vai enfrentar o Fluminense no final de semana, faz mais um clássico para tentar avançar de fase e classificar para a Taça Guanabara. Nesse início de competição, Luiz Marmendes, você acha que vale o teste do jeito que o Abel tem feito, colocar os meninos para jogar? Acho que ele foi infeliz lá naquela primeira jogada, né, que ele colocou os meninos para jogar contra o Flamengo, por exemplo. Aí pesa agora a classificação, a gente tem que lembrar os jogos anteriores, né? Foi uma sucessão de erros, como o Abel disse, né? Perdeu, mas foi lindo. Impressionante, cara. Foi agora, lindo, a questão foi lindo do... perder? Só o cara que fala isso, né? O cara falou que perder é normal, perder foi lindo, que coisa. Mas em volume de jogo, o Vasco jogou bem, né? Não, não foi aquela coisa que a gente esperava, mas foi um jogo bom, né? Foi. Pra mim, agora foi o melhor do Campeonato Carioca. Num contra-ataque, infelizmente, ali numa jogada em que o Vasco jogava realmente pra frente. Foi até interessante, uma das emissoras que eu tava acompanhando o jogo, o comentarista naquele momento tava falando que o Vasco tava melhor, e o Vasco tinha mais volume de jogo, a garotada tava bem, e de repente leva o gol. O cara ficou até sem palavra, Fernando. Ficou sequinho. Não sabia nem que falava. Jogo, né? É, ué. Não, ele tava falando naquele momento. Tava, o Vasco tava melhor, né? O Vasco tá melhor, não sei o que lá, tomou o gol. Pois é, o Botafogo, como eu disse, vai enfrentar o Fluminense no final de semana, no domingo, né? Pra, aí sim, vencendo, classifica pra semifinal da Taça Guanabara. Falando no Fluminense, o Fluminense também entrou em campo no final de semana e foi derrotado pela equipe do Boa Vista. O último invicto caiu no Cariocão, foi o Fluminense. Perdeu por 1-0, vamos lá ver o gol. Aí, roubada de bola do Eric Flores, o Boa Vista saindo no contra-ataque para fazer 1-0, o único gol do jogo, o gol da vitória da equipe do Boa Vista, marcado pelo Caio Dantas. Jogadaça pela direita, ó, marcador do Fluminense, viu nada, Luiz Marmendes. Ó, pedalado de um lado, levou para o outro e aí não viu nada. E aí, o Caio Dantas estava lá na grande área para marcar 1-0, Flusão. O Fluminense, que depois desse jogo, gente, volta as atenções agora para a Sul-Americana, porque terça-feira já estreia no Campeonato Sul-Americano. E aí, ô Luiz Marmendes, você acha que tem a ver um pouco disso? Pelo seguinte, você tá com a cabeça na Sul-Americana, e aí você joga o Campeonato Carioca, já tá praticamente classificado, tá invicto até agora, ou foi surpreendido mesmo? Ah, foi surpreendido, né? Desculpa isso aí, tá com a cabeça em outro jogo, nunca vi. Hoje é moda, né? Não, perdi porque eu tava com a cabeça no outro jogo. Se perde, desculpa. Aí é engraçado que perde o jogo que tava com a cabeça no outro jogo e no jogo que chega no outro jogo, perde também. Perde também. Não adiantou nada. Vamos fazer o seguinte, aproveitar que a gente tá vendo esses lances aí do Fluminense, falando dessa partida. Quem chegou no Fluminense nesse ano pra reforçar, um reforço muito bom, por sinal, foi o volante Henrique, ex-Cruzeiro, ex-Santos, depois de muitos anos no Cruzeiro, capitão da Raposa, escolheu mudar de casa e agora tá no Flusão, já tá ambientado. Vamos ver aí o VT do Henrique. Teve o interesse de eu estar aqui em 2020,
Isso foi nas férias, logo após acabou o Campeonato Brasileiro, depois de um ano difícil lá no Cruzeiro, houve interesse e pensei, mas eu não podia definir naquele momento, porque ainda existia uma situação ainda de mudança lá no Cruzeiro, e definiu mais agora no começo do ano, quando eu me reuni com o pessoal e pude esclarecer tudo, e pude vir para o Fluminense, onde abriu as portas e me recebeu muito bem. Pedi referências, claro, para o Fred, porque viveu aqui, viveu muito bem, teve uma boa passagem aqui. Perguntei para ele como que era o clube, como era viver na cidade. As referências dele foram as melhores possíveis, né? De tanto de ambiente, tanto de trabalho, tanto de torcida. Então, de referências, fui bem servido. Teve o Jadson, que trabalhou aqui, o Abel trabalhou aqui, e sempre falando muito bem do Fluminense. E aqui eu trabalhei já com o Ganso, lá no Santos, e vieram outros jogadores junto, como eu já joguei com o Egídio, com o Hudson. Então, já nos deixa mais ambientado também, porque eles nos deram uma boa recepção, então nos deixou muita vontade. O ambiente fica mais leve, né? Porque você não fica aquele receio, pô, vou chegar no cara ali para conversar. Não, todo mundo se junta, se conversam, e isso nos deixa mais ambientado. Parece que a gente já está mais tempo aqui do que apenas uma semana, né? Porque por causa disso, por causa que um vai conversando com o outro, um vai ambientando o outro, vai colocando na mesma roda de amizade. Então isso é bom, isso nos deixa aberto para conversas com todos, e isso o grupo só vai se incorporando e vai ganhando força cada vez mais. Tá, é grande Henrique, joga muito, tá formando dupla de volante com o Hudson, né, de Juiz de Fora, e também fez a sua transferência do São Paulo para a equipe do Cruzeiro. Pessoal, daqui a pouquinho a reportagem de Tupinambás 2, Cruzeiro 4, o empate de Tombense e Atlético Mineiro pelo Campeonato Mineiro, só que agora o intervalo, e na volta a gente mostra tudo para você sobre os gols do Campeonato Mineiro. Você já sabe, as notícias das cidades, da Zona da Mata e do Campo das Vertentes é aqui comigo na Alterosa em Alerta, primeira edição, de segunda a sexta-feira, a partir de 11h30. Você também participa. Tá vendo esse flagrante aí de tráfico de drogas em plena praça pública, gente? Foi enviado pela nossa audiência. E essa bronca aí na comunidade? Olha só o que tá acontecendo nesse bairro. Foi a nossa audiência também que mandou. Você quer participar do alerta? É só mandar o seu flagrante ou a sua denúncia no nosso WhatsApp. As chuvas que atingem a região têm afetado milhares de pessoas. A água vem invadindo ruas e imóveis, deixando desalojados e desabrigados. Municípios têm decretado calamidade e estado de emergência. Você pode ajudar a minimizar esse sofrimento com a doação de água potável, itens de higiene pessoal e limpeza, alimentos não perecíveis e roupas. Doe, ajude, contribua. As doações podem ser entregues em todas as sedes dos batalhões e postos fixos da Polícia Militar e nas unidades do Corpo de Bombeiros. Com a 4D, você aparece no Google e nas redes sociais, tem um site completo e fornece conteúdos relevantes para os seus clientes. Tudo isso em uma agência parceira premium do Google. A 4D, marketing digital com resultados reais. Completou 18 anos? Chegou a hora de viver uma nova experiência. Aliste-se nas Forças Armadas. O prazo vai até 30 de junho. Aliste-se já. Baixe o aplicativo do Exército ou acesse o site.
serviço militar. Agora é a sua vez. Vamos falar de vôlei agora, porque o JF Vôlei entrou em quadra pela segunda rodada da Superliga B e foi derrotado pela equipe do Canoas por 3-1 de virada. O time gaúcho bateu a equipe Juiz Forã nas parciais de 22-25, 25-22, 25-19 e fechando 25-20. Sábado, às 7 da noite, o JF Vôlei vai enfrentar a equipe do São José, jogando aqui em Juiz de Fora. Vamos mandar os alunos, senão daqui a pouco a gente esquece. Você sempre traz uma escalação aí. Deixa eu aproveitar e mandar um grande abraço pro Dr. Ronaldo Dentista, sempre acompanhando o Arena Alterosa. Você tem a sua escalação? Ah, hoje vou mandar um alô especial pro Godô. Grande Godô. O Coquinho lá do Progresso. A turma tá ligada aí, todo mundo ligado no Arena Alterosa. Na TV que a Mineiro vê, né? É isso aí. Abraço isso aí. Pro Sauá também. Não pode ser do grande Sauá lá no Sauá. São Benedito. Vamos fazer o seguinte, vamos dar um giro agora pelos estaduais? Vamos lá para São Paulo agora? Porque por lá teve clássico e teve surpresa também, porque o Palmeiras perdeu para a equipe do Bragantino. Agora sem falar o que é RB, né? RB, Bragantino, acabou esse negócio, né? Esquisita. Vamos lá? Vamos ver os gols do Campeonato Paulista. Roda aí pra gente, por favor. Começando por Bragantino e Palmeiras. 2-1 pra equipe do Bragantino. Ó, o William marcou o primeiro gol. Vou falar o quê? Bragantino ou RB? O que você prefere? Pode falar do Bragantino mesmo. RB, Bragantino, RB. Né? Pronto. Aí, jogado no lateral. Muito bolado, quer ver, ó? Ah, cortou. Aí o segundo gol, ó, lance de pênalti. O zagueirão chegou atropelando. Pênalti pro Bragantino, pro Ítalo. Cobrou com categoria, bola no alto, sem chance nenhuma para o Everton, fazendo 2-0. E o meio de campo, Dudu, do Palmeiras, vai descontar também de pênalti. Ó, o zagueirão deu mole, tomou a frente, fez o pênalti e o Dudu bateu, convertendo, fazendo 2-1 para a equipe do Bragantino. O Palmeiras não conseguiu empatar essa partida. Ainda no Campeonato Paulista, o Corinthians fez o clássico com o Santos e venceu pelo placar de 2-0. Ó. O Everaldo marcou o primeiro gol do Corinthians, um belo gol, cruzamento do Fagner com a perna esquerda, e o Everaldo aproveitou. E depois o Janderson marcou o segundo gol para a equipe do Corinthians. Ó. O lançamento saiu sozinho na cara do gol e aí só deu um toquinho levinho para fazer e marcar o segundo do Corinthians, foi lá comemorar com a galera, já tinha cartão, levou o segundo, foi expulso. Isso é uma babaquice isso. Isso é o quê? Pode nem comemorar. E o Neymar, que foi pra dar uma lambreta. Você viu? O árbitro repreendeu, deu o cartão ele também. Deu amarelo. Tá acabando, né? O futebol tá acabando. Vamos fazer o seguinte agora, Luiz Marmendes, vamos voltar a falar do Campeonato Mineiro. Ontem, o Tupinambás deu indícios de que iria reagir no Campeonato Mineiro. Abriu 2-0 no primeiro tempo, mas depois levou a virada e perdeu pelo placar de 4-2. E quem segue invicto no Campeonato Mineiro é a equipe do Cruzeiro. Era um duelo de opostos. O Tupinambás, então lanterna, estava em busca dos primeiros pontos no campeonato. E o Cruzeiro, que venceu os dois compromissos, mirava uma vitória para terminar a rodada na liderança. O Lineker estava confiante, trouxe a filhinha de 4 meses para assistir a partida. Primeiro jogo, sim, de muitos, né? Espero que seja de muitos. Bom, nasceu cruzeirense? Sempre cruzeirense, né? Juiz Forana, legítima e mineira cruzeirense. O jogo foi de estreia no Cruzeiro. Adilson Batista promoveu 5 reforços no jogo. O lateral João Lucas, o volante Felipe Machado, os meias Everton Felipe e Jonathan Robert, além do atacante Robertson. Tranquilo, com certeza o Cruzeiro vai ganhar hoje de uns 3-0. No Baeta teve mudanças. Na frente, Wagner deu lugar a Fabinho, enquanto Iago Caju substituiu Ademilson, que está lesionado. Mesmo sendo lanterna do Mineiro com saldo de gols de -7, os torcedores do Tupinambás estavam ali, registrando o momento. Essas 5 rodadas não ajudaram o Baeta, mas daqui pra frente tem tudo pra dar a volta por cima e fazer um bom campeonato. O Cruzeiro tá no melhor momento, né? Assim, o Tupinambás também não, então acho que vai ser um jogo, vamos torcer pra ser um jogo bom. Logo aos 4 minutos do primeiro tempo, o Grafite pega a sobra e acerta um belo chute de fora da área, sem chance pra Fábio. Minutos depois, num belo contra-ataque, o Baeta aumenta o placar. Fabinho Alves faz o segundo do Tupinambás.
No resto da primeira etapa, o time do Cruzeiro tenta diminuir o placar. Mas a bola não queria entrar. Mesmo com 70% de posse de bola, o desafio era acertar o último passe. Mas o Cruzeiro não desistia. Aos 32 minutos da primeira etapa, Edilson vai na linha de fundo, cruza para trás e Maurício finaliza. Final do primeiro tempo, 2 a 0 Baeta. Em algumas partidas, né, a gente volta o segundo tempo numa situação difícil. Né? Em algumas situações a gente volta às vezes disperso, né? Em outras situações a gente se desgasta muito na primeira parte e a gente volta já com um desgaste de tanto correr na primeira parte, né? E hoje nós conseguimos voltar, né, com um placar favorável e ainda conseguimos ter um bom início de segundo tempo. E aí o desgaste vai vindo natural. Nós estamos numa sequência de quarta e domingo, e nós temos os nossos limites. Cruzeiro já chega no segundo tempo querendo fazer. Baeta também. O jogo começa a apertar para o Tupinambás, mas o Cruzeiro continua com os erros da primeira etapa. Depois de 21 minutos, foi só gol do Cruzeiro. O primeiro veio dos pés de Edilson, depois de uma bela cobrança de falta. Aos 30 minutos, Robertson invade a área, tenta o passe no meio e a bola bate na mão de Grafite. Edilson cobra e marca mais um. O gol da virada veio logo depois, quase 37 minutos do segundo tempo. Robertson deixa Maurício na cara do gol e o camisa 11 enche o pé. Mas o Cruzeiro não estava satisfeito, queria mais, até que ele veio. Maurício faz uma jogada pela direita e o estreante da noite, Jonathan Robert, empurra de cabeça para o gol vazio. A segunda etapa não foi boa para o Baeta. O Cruzeiro acabou recuperando e fazendo 4 em cima do time de Juiz de Fora, que continua sem vencer no Mineiro. E agora nós temos aí um campeonato para frente com equipes do nosso nível, né? Que vão sentir também essa situação do cansaço, vão sentir a parte psicológica, né? Durante a coletiva, Grafite disse que trocaria o gol pela vitória. Mas pensa que o descanso nos próximos dias pode ajudar a equipe a enfrentar o próximo adversário. A gente vem conversando, eu e o professor, a semana, né? Não só a semana, mas desde quando eu cheguei aqui, que ele me cobrou isso, que eu tenho essa facilidade desse chute de longa distância, né? Hoje, graças a Deus, fui feliz, acabei fazendo gol, mas eu trocaria esse gol pela vitória. Acho que o grupo hoje, né, se dedicou muito, mas é como o professor falou, a gente vem numa sequência de jogos muito desgastante, né, e a gente está pecando muito nesse segundo tempo. Mas a gente tem uma semana toda agora, né, pela frente aí para a gente acertar isso. E se Deus quiser, domingo a gente vai fazer um bom trabalho. Ah, vamos lá dar uma olhadinha agora na tabela do Campeonato Mineiro para ver como que ficou, né, a situação tanto do Pinambás quanto do Cruzeiro depois dessa rodada.
Essa vitória, o Cruzeiro assumiu a liderança, lembrando que tem um jogo a menos, né, que o jogo contra o Tombense foi adiado. Então, o Cruzeiro é o líder com 9, depois o Atlético com 8, o América é o terceiro, o Caldense quarto, o RT quinto e a Patrocinense está em sexto lugar, exatamente no meio da tabela, com 7 pontos marcados. Nós temos 4 equipes com 7 pontos, né? Depois vem o Tombense, conseguiu um empate com o Atlético Mineiro, importantíssimo, tem 5 pontos, o Coimbra tem 3, Boa Esporte tem 2 pontos e o Uberlândia tem 1. Quem ainda não pontuou é quem vai se enfrentar no próximo domingo. Vila Nova é o vice-lanterna com 0 ponto e o Tupinambás também não pontuou. Lembrando que no próximo domingo o Tupinambás vai até Nova Lima enfrentar a equipe do Vila Nova. Quem também falou depois da partida foi o técnico do Cruzeiro, o Adilson Batista, que fez esse jogo contra o Tupinambás com 5 novidades em campo, com 5 garotos. E depois da entrevista ele falou sobre isso. Eu enxerguei o jogo, eu acho que o Cruzeiro foi soberano, o Cruzeiro teve o domínio do jogo, o Cruzeiro teve mais posse, o Cruzeiro teve 25 finalizações, o Cruzeiro trabalhou bem a bola, ele teve dificuldades em 2 lances, né? Gostei do poder de reação, mesmo a gente errando, reagiu no jogo, teve o controle emocional que é importante. Gostei da... coloquei os 5 justamente para a gente dar ritmo, com todo respeito ao Tupinambá, não é falta de respeito isto. Eles estão trabalhando lá 2 semanas, então eles precisam jogar, né? E eu acho que corresponderam, a gente tem que ter os devidos cuidados, às vezes, para fazer uma análise mais crítica, né? Tiveram personalidade, cumpriram com a obediência tática. E a proposta do segundo tempo foi, com a entrada do Judivan, você ter os 2 para fazer a parede, para segurar, para ter a penetração, para deixar o campo um pouco grande com o Jonathan e o Maurício, nós tivemos. Eu vi um jogo de uma equipe que propôs o jogo, que teve inúmeras oportunidades, que no primeiro tempo não encaixou algumas bolas, mas poderia ter entrado, nós poderíamos ter feito 3-2 ali no primeiro tempo. Então, eu gostei da dinâmica daquilo que eles fizeram hoje. Bom, legal. Então, o Cruzeiro conseguindo implementar, né, essa nova filosofia com time novo, né, muitos garotos, os medalhões, a maioria saiu, foi para outras equipes, então dá oportunidade para quem está da base. Né? E o Cadilson falou, para os meninos maiorem ritmo de jogo, né, para chegar ao Campeonato Brasileiro da Série B estando bem, tem que jogar no Campeonato Mineiro, né? E começou agora, justamente com o Tupinambás, né? Agora que é a escola, né? E começar com uma equipe relativamente com um nível um pouco abaixo, né? Que o Tupinambás realmente, em relação ao Cruzeiro, né? Daria uma chance aí dele colocar mais novidades para testar mesmo. E agora na Série B, assim, a gente sabe que apesar de ser mais fácil do que a Série A, não é tão assim também, né, Fernando? Sim. Você sabe que tem muita gente querendo subir. E o Cruzeiro precisa realmente fazer uma boa campanha para tentar voltar para a Série A o mais rápido possível. Que a torcida já está no pé, né? O Zé Luiz, técnico do Tupinambás, disse o seguinte, a partir de agora fica tudo igual, porque as equipes do Tupinambás vão enfrentar, são equipes também do interior, né? E que estão no mesmo nível do que o Baeta. Você concorda com isso? Fica muito mais fácil, né? Realmente ficou muito difícil o começo do Mineiro para o Tupinambás. Agora, resta saber também se a equipe vai se entrosar mais, né? Realmente está um pouquinho difícil. Questão de ligação, os jogadores estão meio perdidos em campo. Você vê, por exemplo, ganhando de 2-0 no primeiro tempo, você levar 4 gols no segundo tempo, é uma coisa que não é tão comum de se ver, né, Fernando? Uma virada tão expressiva num pequeno espaço de tempo. Falta um pouquinho de experiência, de conjunto, tentar se entender um pouquinho ali melhor em campo. Porque isso faz toda a diferença, você sabe como é que funciona, né? Para mim, fica complicado, sabe por quê? Se torna uma obrigação, né, para o Tupinambás vencer os próximos jogos para sair dessa situação. E eu acho que jogar com esse peso é difícil, né? Por isso que às vezes você pegar uma tabela um pouco mais misturada, né? Você pegar as equipes grandes, por exemplo, mais para o meio da tabela, né? Um em cima, outro embaixo, enfim. Não pegar essa sequência que o Tupinambás pegou de 3 jogos seguidos contra os grandes, né? Fica difícil, porque você perde os 3 jogos que já são os esperados. E aí agora você enfrenta as equipes que estão no mesmo nível, mas você tem a obrigação de vencer. Porque se você continuar empatando, perdendo, vai chegar uma hora que vai ficar insustentável, né? E não consegue sair da situação que está. Por exemplo, esse lance para mim não foi pênalti. E aí acaba que o Tupinambás, num lance bobo desse, leva mais um gol e aí... Os 2 gols do Cruzeiro
dos empates, né? Os gols do empate foram muito rápidos, né? É. Acaba que deixou a circunstância mais difícil para o Pirambás de segurar o ímpeto do Cruzeiro, porque o Adilson fez uma mudança, o time foi mais para frente e o Pirambás conseguiu segurar essa pressão. Né? E é a grande diferença, né? Das grandes equipes para as equipes, né, de menor porte. Essa intensidade de jogo. O Cruzeiro se entrega de uma maneira tão forte e sobressai de uma forma que realmente o Tupinambás não consegue segurar. É intensidade de jogo. Os atletas têm um nível técnico muito maior, superior, e aí é difícil acompanhar mesmo. É o seguinte, o Tupinambás, gente, joga, como eu disse, joga domingo contra a equipe do Vila Nova, joga lá em Nova Lima. O Cruzeiro tem um jogo a menos, vai colocar a casa em ordem no sábado de carnaval para jogar contra o Tombense, jogo que foi adiado por conta das chuvas aqui em Minas Gerais. E agora vamos mostrar o empate de Atlético Mineiro e Tombense. Tudo igual, 1-1, um empate importantíssimo para a equipe de Tombos, ó, que saiu na frente com Matheus Lopes, depois dessa cobrança de falta do lateral esquerdo, João Paulo. Saiu na frente do Atlético Mineiro e a equipe do Tombense consegue esse empate importante, jogando fora de casa, né, jogando no Independência. Mas depois o Atlético Mineiro vai empatar com esse golaço, Luiz Marmendes, do meio Marquinhos, inclusive é da equipe sub-20 do Atlético, jogou o Campeonato Mineiro sub-20 contra o Tupi e agora está brilhando na equipe de cima, equipe do profissional, tudo igual, 1-1, bom resultado para a equipe de Tombos. Pegou, né? Bem demais aí, realmente. Parafraseando aí o Robson, meu primo lá de Matias Barbosa, famoso tuduche, quando pega mesmo na veia. Aí já era, né? Já era, meu irmão. Luiz Marmendes, obrigado mais uma vez pela participação. Sempre uma honra. A gente se vê na próxima quinta-feira, a partir das 11 da manhã. Continue ligado, porque vem aí o Alterose Alerta, primeira edição. Um grande abraço para você. Tchau, tchau. Oi, eu sou o Portal Wire.